irmão do trecho, Ricardo Zuim. Já tá aqui a nave aqui do Guilherme Santiago e lá no fundo Marília Mendonça. Aí, ó. Dois DD aí, quatro patas aí. O bichão aí, ó. Frente tá a carreta do Guilherme Santiago. Aí, irmão do trecho, estamos aqui em São Joaquim da Barra. Aí, ó. Carreta do Guilherme Santiago aqui em São Joaquim da Barra. O show foi ontem. E eles estão aqui ainda no hotel. E mais tarde vai ter o show da Marília Mendonça. Aí, ó. Esse vídeo aqui vai para os irmãos do trecho. E aqui eu já vi aqui, ó, o ônibus qualificado aqui, ó. Pela adesivo aqui dos irmãos do trecho aqui, ó. Filmar aqui pra vocês verem. Bem legal, hein? Aí, ó. Aí, ó. Qualificado aí, ó. Irmão do trecho, né? Aí, Marília Mendonça. Show de bola, hein? Vamos mais um pouquinho aqui na frente aqui. Usar um quatro eixos aqui, ó. Olha lá, um DD de 800. Paradiso. Olha lá. Unificado aí, ó. Temos o outro aí, ó. Mais ou menos aqui. Ó, tá meio complicado. Vou finalizar aqui. Pegando os dois ônibus. O negócio que leva o Santiago. Valeu, um abração para todos os irmãos do trecho aí, ó. Trecho, estamos aqui mais uma vez no hotel hoje, ó. Bruno Marrone aqui, São Joaquim da Barra. Esse vídeo vai para todos vocês do irmão do trecho. Filmar um pouquinho do Paradiso DD 1800. Olha ele aí. Bruno e Marrone. Valeu, galerinha, um abraço pra todos vocês aí do irmão do trecho.